Bom dia não, boa tarde, gente, boa tarde, desculpa aí, perdoe, boa tarde, gente, estou aqui, né, vou gravar um vídeo aqui para vocês sobre o pé de manga, né, gente, sobre o pé de manga que eu tenho, um grande e outro pequeno que eu tenho, né, motivo de ter morrido, né, e tem filho dele já um pouco grandinho já, né. Então, gente, eu quero que vocês compartilhem, né? Compartilhe, ative o sininho, se inscreva, dê o like, né? Todos tenham um bom final de domingo. Gente, eu estou aqui com um toco de um pé de manga espada. Gente, ele morreu. Chegou o tempo que ele morreu, né? Tá aqui o toco dele, gente. Esse daqui, ó. Tá vendo? Esse daqui, gente, esse pé de manga que isso aqui era um toco de um pé de manga espada. Então, gente, ele já tem filho, né? Esse era um pé de manga que tinha aqui, gente. Aqui, gente, era outro que tinha aqui também. Aqui tinha outro que acabou-se, gente. Nessa parte aqui, assim, tinha um. Aqui tinha um aqui, né? Então, gente, eu tinha mais, fora esses dois pé de manga, eu tinha mais cinco, mais quatro pé de manga espada. Tudo grandão, botava muita manga. Só, gente, que vem uma praga e ataca muito os pés de manga. Então, tem aqui um filho dele. Ó, gente, né? Esse daqui, né, que vocês estão vendo aqui, ó. É o filho daquele toco que eu mostrei pra vocês, né? Filho dele, daquele toco e do outro que tem aqui. Tem outro também ali. Tudo é filho. Esse aqui é manga espada, filho daquele lá, né? E tem o outro também, gente, aqui também, vou mostrar para vocês, né, espada também, gente, né, aí eu tô deixando ver se ele, né, gente, tô cuidando dele com o maior cuidado, com o maior carinho, que é para ver que ele prospera, para que ele venha botar manga, né, crescer e tal, porque quando vem a praga, gente, ela, não sei como é que é, a tia no caso, a raiz do pé de manga, né, atinge a raiz do pé de manga. E a gente tenta, às vezes a galha começa a ficar seca, com a galha dele começa a ficar seca, e a gente vai fazer o quê? Tentar, cortar aquela galha que está morrendo para tentar salvar ele. E muitas vezes não consegue salvar, porque o negócio já está fundo demais. Então, gente, eu tenho um outro pé de manga aqui, espada, vou levar lá para vocês verem, mostrar a vocês, né? Tá aqui, ó. Tem aquele que eu mostrei pra vocês, né? E tem um outro aqui também. Aqui, gente. É esse daqui, ó. Aqui, gente. Tá vendo, gente? Aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui já é outro, ó. Tô tendo cuidado nele. E é pra ele não perder, né, gente? A semente, né? Vendo, gente? Aqui, ó. Tá vendo? Esse daqui, gente, é o outro pé. Manga espada também. Né? Eu tô com o maior cuidado nele, gente. Que é pra esperar, né? Que eu não tenho manga espada aqui, gente. Eu tinha muito pé. Eu tinha seis pés de manga espada. Mas morreram tudo. Vem uma praga e atinge ele. Aí eu perdi. Né? Esse que eu mostrei agora a vocês. O pai dele morava. É, o pai dele morava, não. O pai dele. Era aqui, ó, o pé dele, o pai dele, né? Aqui era o pé que tinha aqui, um pé nessa área aqui, ele morreu, mas nasceu aquele pé ali e eu com o maior cuidado nele para ele não morrer. Então, gente, aqui é assim, então eu desejo a vocês um bom final de domingo, né? Obrigado e fiquem com Deus todos os meus seguidores.